più tra i farfalloni amoroso, notte e giorno d'intorno girano, delle belle turbando al riposo, ma ci sento ad un cibo d'amor. Delle belle turbando al riposo, ma ci sento ad un cibo d'amor. Non più vrai questi bei panacchini, quel cappello leggero galante, quella chioma, quell'aria brillante, quel vermiglio d'onesco color, quel vermiglio d'onesco color. Olá pessoal, sejam todos bem-vindos a mais um vídeo da série Coberturas de Pizza. A receita de hoje é de uma cobertura fantástica, que é a pizza de atum com catupiry. Eu tenho certeza que se você fizer essa pizza na sua casa, no seu delivery, na tua pizzaria, vai fazer um grande sucesso. No vídeo passado, nós fizemos a receita da massa de pizza italiana feita com a farinha Caputo Nuvola. Eu vou deixar o link aqui acima e também na descrição para que vocês possam estar fazendo essa receita, porque é uma massa maravilhosa. Os ingredientes, se você não quiser anotar agora, eu vou deixar também lá na descrição desse vídeo. Para a pizza de atum com catupiry, nós precisaremos de 2 latas de atum. No caso, eu estou utilizando aqui o atum em pedaços. Precisaremos também de 150 gramas de uma boa mussarela. Pode ser ralada, fica melhor ela ralada nessa pizza. Ela não vai saturar, porque o atum vai estar sobre ela e também o catupiry vai estar sobre ela. Então, para essa pizza, eu prefiro a mussarela ralada, certo? Você vai precisar também do catupiry. No caso, é um requeijão para pizzas, na verdade, né? Catupiry é a marca, né? Esse catupiry é um catupiry caseiro. Nós temos a receita aqui no nosso canal. Eu vou deixar o link aqui acima e também na descrição desse vídeo. Gente, esse catupiry fez muito sucesso na minha pizzaria. Ele fica leve, saboroso. Eu tenho certeza que vocês vão gostar muito de fazer em casa esse catupiry. Precisaremos também de 9 rodelas de tomate, azeitonas pretas, no caso essas azeitonas são sem caroço, um pouquinho de orégano, e é claro, na nossa pizza não pode faltar também um bom pomodoro pelati. Se você quiser saber como preparar esse pomodoro, eu estou deixando também o link da receita aqui acima e lá na descrição. Mas gente, para o molho da pizza, o menos é mais, tá? O sabor da massa tem que estar em harmonia com o sabor do molho, tem que estar em harmonia com os ingredientes. Não exagere com temperos aqui no molho, colocar cebola, muitas ervas, nada disso, gente. Nesse molho, você simplesmente vai utilizar o pomodoro pelati. É uma latinha que você compra de tomates italianos sem a pele. Ele já vem num molho, né? E vem tomates inteiros. Aí você esmaga ele, se você quiser pode ralar o tomate. Eu coloco folhinhas de manjericão, azeite e sal e um pouquinho de açúcar, nada mais. Esse aqui eu levei para o fogo porque o molho estava um pouquinho ralo, então para ele apurar um pouquinho eu levei ao fogo por uns 5 a 10 minutos, certo? E aqui está, esse pomodoro, gente, é maravilhoso, vocês vão ver como é que ele vai ficar na pizza, certo? E precisaremos também de um bom azeite de oliva para nós estarmos regando a nossa pizza, ok? Então estes são os ingredientes para a nossa pizza de atum com catupiry. Aí pessoal, então aqui nós temos a nossa primeira massa. Essa massa então nós fizemos no vídeo passado com a farinha Caputo Nuvola. E quem quiser a receita dessa massa, o link está na descrição do vídeo de hoje, certo? Aqui ó, vamos colocar ela aqui. Então aqui estou colocando ela sobre a semolina, tá? Hoje eu estou utilizando uma semolina para a abertura da nossa massa, tá? Então eu coloco bastante aqui a semolina e a massa vem aqui para o centro.
E a gente vai empurrando as bolhas para a borda da pizza. Todas as bolhas de gás, as bolhas de ar, nós colocamos na borda da pizza. Eu vou deixar aqui uma borda de aproximadamente 2 centímetros. Agora aqui eu posso fazer isso aqui, ó, tá? Com o próprio peso da massa, ela vai se abrindo, olha. Agora nós vamos tirar o excesso de farinha. A gente já vem com a pá de madeira, um pouquinho da sêmola na pá, para a pizza deslizar bem, tá? Ó. Abrir mais um pouquinho. Aí, ó. Essa massa, gente, eu fracionei com 450 gramas. Agora um belo pomodoro pelate, olha só. A gente coloca ele aqui ao centro. Aqui eu tenho então 150 gramas de mussarela. Não vou colocar muita mussarela porque já tem o catupiry. Agora vem o atum, né? Então vamos colocar o atum. Olha, gente, eu faço com 2 latas para ficar bem caprichado, tá? Tá vendo? É importante ele estar bem sequinho. Não pode deixar o atum, aquele óleo todo no atum, que senão a tua pizza vai ficar toda oleosa, toda engordurada. Fica horrível a pizza, viu, gente? Fica horrível. Aqui nós já vamos colocar os tomates, olha, são 8 tomates, um para cada pedaço, tá? E ao centro a gente coloca uma outra rodela, olha que pizza, gente. Pessoal, a azeitona e o orégano nós vamos deixar para colocar quando nós retirarmos a pizza do forno. Eu vou regar com um pouquinho de azeite. Vamos ver se a pizza está soltinha. Aí, ela tem que estar soltinha na pá, ó, deslizando, tá? Ó. E agora, bora pro forno. E se você está tendo dificuldade em encontrar as farinhas italianas para as nossas receitas, eu vou deixar na descrição desse vídeo tanto o endereço físico como o link do site onde você pode estar comprando as farinhas italianas. Então, ao final dessa receita, vai lá na descrição conhecer essa loja. Aí, pessoal, o nosso forno está na temperatura de 380 graus o teto, o lastro está a 320 graus, certo? E eu vou marcar o tempo aqui de 3 minutos. Então, vamos colocar a pizza. Maravilha, gente! Pessoal, tem muita gente pedindo informações a respeito desse forno. Eu vou pedir para vocês enviarem um e-mail, estou deixando aqui abaixo e também lá na descrição o meu e-mail, contato@chefjosecarlos.com. Não tenho BR. Vocês me enviam um e-mail que eu vou estar passando todas as informações a respeito do forno, ok? Aí, pessoal, vamos ver como é que ficou a nossa pizza. 3 minutos de forno. Olha só que pizza maravilhosa, gente. Dá uma olhada nisso. Aí, gente, nós vamos deixar ela sobre a gradinha, tá? Para ela esfriar um pouquinho. E é já que nós vamos ver como é que ficou essa pizza. Aqui a gente já vai colocando as azeitonas. Mais um pouquinho do azeite. Eu gosto do azeite aqui nas bordas, gente, olha. E também vamos colocar um pouquinho do orégano, né, gente? Olha. Então nós vamos fazer o corte aqui, ó. Olha só. Eu vou cortar um pedaço para mim aqui. Olha.
Olha essa borda, gente. Dá uma olhada nessas bordas. Olha só. Vou cortar aqui para vocês verem. Olha. Olha aqui o que é essa farinha, gente. Dá uma olhada. Dá uma olhada nessa borda, gente. Olha que farinha que é essa. Muito boa, né? Quantos alvéolos, gente. Olha como é que ela ficou bem aerada, tá? Com uma pequena crocância externa e macia ao mesmo tempo, né? Olha embaixo. Olha isso. Muito bem assadinha, né, gente? Olha só. Então aqui a gente vai colocar no pratinho. Que maravilha de pizza, né? Então vamos ver agora se ela ficou realmente gostosa, né? Pessoal, eu peço desculpas, mas eu vou comer do jeitinho que eu gosto, tá? Com as mãos, tá? Olha só. Que maravilha, gente. Muito, muito, muito boa mesmo. Vamos ver como é que ficou essa borda. Que bela pizza, que maravilha de pizza. Como é que fala maravilha em italiano? Eu quero uma vez mais agradecer pela sua presença, agradecer pelo seu like, pelos seus comentários, agradecer a você que tem compartilhado os nossos vídeos, a você que já me segue lá no Instagram, no Facebook. Muito obrigado mesmo de coração a cada um de vocês. Recebam um forte abraço meu, pedindo a Deus que abençoe a você e a todos os seus familiares. E até a próxima receita, que será da cobertura de mussarela com salame. Não percam, hein? Fiquem com Deus.